Oi, tudo bem? Aqui é a Maria Luísa Bernardo do Instagram Maria Luísa Crocheteria. Na vídeo aula de hoje, nós vamos aprender a fazer essa folha em relevo. Tamanho grande. Olha só, a minha mão é pequena, mas dá para ver como a folha é grande, ok? Ó, é uma folha que fica bem detalhada, bem bonita. Eu tenho certeza que você vai conseguir fazer essa aula prestando atenção. E não esquece, antes de assistir essa aula, já curte esse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e deixa seu comentário. Tudo isso é muito importante aqui para o crescimento do canal, ok? E para essa, fazer essa flor, essa folha, desculpa, <laughs> para fazer essa folha, eu utilizei o Barroco Multicolor Premium. Eu não tenho aqui o papelzinho agora, mas é aquele pretinho escrito Multicolor Premium. É o número 6 e a cor é babosa, ok? Vou utilizar agulha 3,5 e tesoura. Vamos começar nossa aula? Nós vamos então iniciar a nossa folha fazendo a laçada inicial. Eu não conto ela como uma corrente, ok? Deixei aqui até um tamanho bem grande. Ó, tá vendo? Mais ou menos um palmo: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14 correntes. Essas correntes eu busco fazê-las bem frouxinhas para minha folha não ficar repuxada. Agora, a partir da agulha, eu vou contar um, dois e na terceira corrente faço um ponto baixo. Na próxima corrente, ponto baixo. Próxima corrente, ponto baixo e vou trabalhando pontos baixos. Em cada corrente até o final. Então, aqui eu fiquei com um total de 13 pontos baixos. Contando com a primeira corrente, ó. Que é essa daqui, ó. Ok, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos baixos. Agora eu vou virar a minha peça, ó. Vou começar a trabalhar desse lado eu faço duas correntes, entro no último ponto que eu trabalhei e faço um ponto baixo. Agora eu vou trabalhar essa parte aqui, ó. Entro no próximo ponto, só que eu vou deixar já esse fiozinho aqui escondido no meio e faço um ponto baixo. Entro no próximo ponto baixo próximo ponto baixo e vou fazer dessa forma até chegar quase no fim. Cheguei aqui até faltar dois pontos para trabalhar. Ó. Um, dois. E o que eu faço? Viro a minha peça. Esse ponto aqui do meio nós não vamos contar. Nós vamos começar a contar os biquinhos da nossa folha. A partir de agora, ó, aqui já vai formar o primeiro. Eu faço uma, duas, três correntes no próximo ponto, pegando só o fio de trás. Eu sempre vou trabalhar pegando só o fio de trás, ó, em todos os lados. Sempre será o fio de trás. Não importa se esteja na frente ou atrás da peça, sempre vai ser o fio de trás, ó, e faço um ponto baixo, ó, fiz as três correntes aqui, tá? Saindo as três correntes no próximo ponto, um ponto baixo, ó, próximo ponto, pegando o fio de trás, ponto baixo, ponto baixo, sempre pegando o fio de trás. E vou fazendo pontos baixos. Tá vendo como formou o primeiro biquinho da minha folha? Ó. E vou fazer pontos baixos, pegando o fio de trás até chegar nas duas correntes. Ó. Chegou aqui, ó. Aqui tá as duas correntes. Entro dentro delas, ó. Só estava identificando, entrei dentro delas com um ponto baixo. Faço duas correntes, entro novamente e automaticamente, ó, já vou virando a minha peça. Não do avesso, mas de lado, ó. Ponto baixo. Agora já vou começar do outro lado, ó. Ponto baixo, pegando o fio de trás e vou fazer dessa forma até ficar faltando dois pontos para terminar a carreira. Cheguei aqui, ó, faltando dois pontos, ó. Um e as correntes. Então faltou dois pontos para terminar a minha carreira. Então agora eu viro a minha peça. Agora sim é do avesso, OK? Faço uma, duas, três correntes. Vou para o próximo ponto, ó. Daqui saiu as três correntes, ó. Então vou para o próximo. Faço um ponto baixo. Pegando no fio de trás. Próximo ponto baixo. Pegando no fio de trás, ó. Sempre pegando no fio de trás. Ó. Vou fazendo ponto baixo. Ó, e assim formou outro biquinho da nossa flor, ó, tá vendo? Da nossa folha. Então, nós já temos um biquinho em cada lado. A nossa folha já tem uma ponta em cada lado. Ó, mas vamos repetir mais uma vez. Cheguei aqui, ó. Entro nas duas correntes. Um ponto baixo, duas correntes, um ponto baixo, dentro do mesmo lugar. Sigo fazendo pontos baixos, pegando o fio de trás. Ó, agora eu tô iniciando outro biquinho de outra folha, ó, outra pontinha de mais uma folha. Vou continuando fazendo pontos baixos até o fio de trás, até faltar dois pontos pra terminar. Ó. O ponto baixo e as três correntes. Tá vendo que as três correntes estão aqui e um ponto baixo aqui, terminei aqui. Agora eu viro, Ó, aqui dá para ver melhor: três correntes, um ponto baixo. Agora eu faço uma, duas, três correntes. Ó, esse ponto saiu as correntes, então, no próximo, pegando o fio de trás, é esse daqui, e faço um ponto baixo. Sigo fazendo pontos baixos, pegando o fio de trás. Quer ver como formou o bico de mais uma folhinha? Ó, agora, ó, nós já temos dois bicos desse lado e um bico desse. Tá vendo? Ó? Um, dois, esse do meio não conta, e aqui tem um. Então eu vou sempre trabalhar dessa forma. Vou caminhando da mesma forma até aqui. Chegou ó, aqui, faltando dois pontos para terminar. Eu volto, caminho até aqui, até aqui, volto, volto. Vou fazendo esse trabalho de ida e volta, sempre pegando o ponto de trás com pontos baixos. Aqui é sempre, ó, dentro das duas correntes. Um ponto baixo, duas correntes. Um ponto baixo nas pontinhas é sempre três correntes. Ok, até eu ter um total de cinco pontas de um lado, sem contar essa do meio. Ó, essa do meio você sabe por causa desse fio. Então, eu conto uma, duas, três, quatro, cinco. E no outro lado, você vai estar fazendo a quarta, ok? Porque um, um lado sempre está menos que o outro. Então, quando eu tiver cinco biquinhos iguais de um lado e quatro do outro, eu volto. Então, eu estou finalizando aqui ó, esse lado que já tem um, dois, três, quatro, cinco pontas. Cinco biquinhos desse lado da folha, e aqui ó, tem um, dois, três, quatro biquinhos. Agora eu vou, vou ir lá para aquele lado, continuando, né? Com pontos baixos, pegando o fio de trás. Ó, vamos finalizar essa parte juntas, porque aqui eu já vou passar uma dica. até faltar dois pontos para terminar um ponto baixo e as três correntes virei ó se você já quer colocar a sua folha direto na peça eu te indico ver a flor Ana que tem aqui no canal mais a partir do fim do vídeo ou a mega rosa que também eu já vou aplicando a flor a folha diretamente na flor ok então, se você quiser é, fazer daquela forma, é, eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição, ok? É bem simples. Com, aque, com aquela folha, você colo consegue colocar essa no lugar, ok? E fazer da mesma forma. Mas aqui a gente vai fazer a folha até o fim, ok? Então, ó, agora, último biquinho. Três correntes, próximo ponto, ponto baixo, pegando o fio de trás, ó, e nesse ponto aqui, ó, chegando aqui, se você for lá naquele vídeo, será aqui que você vai aplicar a primeira folha, ok? Nesse estágio aqui, ó, quando chegar bem aqui, ó, quando todos esses lados, ó, um, dois, três, quatro, cinco, estiverem pronto. Chegou aqui, você vai aplicar direto na folha. E as outras folhas, você faz toda igual a essa, e lá no vídeo, eu te ensino aí, colocando, aplicando uma do ladinho da outra e, e na folha, ok? Então você já sabe fazer a folha, ok? Agora é só olhar o vídeo e ir juntando uma folha com a outra. Agora se você quer terminar a folha, vamos fazer agora. Às vezes você quer costurá-la em um trabalho, ok? Não tem problema. Ou até mesmo na flor. Se você não quiser fazer daquela forma, pode costurar. Então eu vou entrar aqui nas duas correntes com um ponto baixo, baixíssimo. Entrei aqui, ó, ponto baixíssimo. Pego a minha tesoura, corto meu fio, faço um ponto baixo, passo direto uma corrente, né? E passo direto. Agora eu pego de vida aqui, ó, meu fio em duas partes. É um fio número 6. Vou passar ah, por aqui, ó. Tá vendo? Se fosse, é, se tivesse pela, já colado na pétala e eu já soubesse a parte de trás, eu passava por aqui, se essa daqui fosse a parte de trás. Vou passar por aqui e faço. Um. Dois. Três e quatro. Vou fazer quatro nó no quarto aperto bem. E corto a minha, meu fio. Aqui, ó, eu seguro bem onde tem um nó, tá vendo aqui, ó? Aqui tem um nó. Segurei e puxo muito bem. Ó, afasto um pouquinho, ó, tá vendo? Repuxo um pouquinho a peça. Corto o fio. E ajeito a minha folha. Olha que linda que ficou a minha folha. Tá vendo? Bem grandona, ó. Se você quiser fazer com outro tipo de fio, dá para fazer também, OK? Não tem problema. Para ficar menor. Então eu espero que você tenha gostado dessa aula. Se você gostou, não esquece de curtir esse vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo e deixe seu comentário aqui embaixo. Um beijo, tchau, tchau!